respeitados. Atenção, olha só, olha só. Você vai, para o que você está fazendo, Belo Horizonte, região metropolitana, você de todo o estado de Minas Gerais. Para aí, porque isso interessa a você. A BH Trans pode perder o direito de aplicar multas de trânsito na nossa capital. O Ministério Público Estadual entrou com uma ação em Brasília, questionando o direito que a empresa tem de punir os motoristas infratores. Ah, essa eu quero ver. Essa eu quero ver, o que nós sempre chamamos atenção aqui sobre isso. Nós sempre chamamos atenção, nós temos um promotor público que sempre entra em contato conosco, esqueci o nome do promotor, ele sempre entra em contato conosco aqui, dizendo que ele discorda completamente desse jeito da BH Trans trabalhar, multando, fazendo o que faz, pessoas se comprometendo com pontuações, pessoas que têm que correr, fazer a sua justificativa, a pessoa que o carro está no lugar é multado em outra, que já aconteceu, pelo amor de Deus, não fale que não, porque senão a gente traz um monte de gente aqui, não é? Já aconteceu isso, não digo que seja fraude, pode ter sido um erro, pode acontecer, mas isso tem que mudar. Isso tem que mudar, porque ninguém aguenta. Você quer ver? Está lá em cima agora, em Brasília. E aí? Amanhã depois vem e fala assim, muito bem, a BH Trans não pode multar. E o dinheiro que já foi arrecadado? E as multas que já foram feitas? Pergunto, pergunto. A justiça vai decidir. Não é a imprensa. Não é o Ministério Público. É a justiça que vai defender. Desculpe, vai decidir. Ela que vai decidir. Pergunto, amanhã vem. A BH Trans não pode multar. E as pessoas que foram vítimas de multas da BH Trans, que já pagaram, vão poder recorrer? Vão poder pedir o dinheiro de volta? Olha só o que isso vai gerar. E isso há muito tempo já foi questionado. Muitas pessoas taparam os olhos. Muitas autoridades que deveriam ver isso, não tomaram providência. E agora? Se ela perde lá em Brasília, como é que vai ficar? Vamos lá. Pode balançar. Não é difícil encontrar motoristas insatisfeitos com a atuação da BH Trans. Há quem diga que a aplicação de multas pelos agentes é abusiva. Não é que eles abusam, é porque eles não são treinados para fazer o serviço. Muitas vezes eles não sabem orientar. Às vezes umas multas que são mais necessárias eles não fazem. A coisa que ela podia só avisar, ela já chega dando multa. A empresa de transporte e trânsito de Belo Horizonte foi criada em 1991. 7 anos depois, os agentes começaram a aplicar multas. Mas de acordo com o Ministério Público Estadual, essa função cabe a órgãos ligados à administração direta, como as secretarias municipais, e não a empresas de economia mista, como é o caso da BH Trans. O poder de polícia, que é o poder de apreender veículos, de multar os infratores, fazer o julgamento dos infratores de trânsito dos cidadãos, isso é uma atividade própria do Estado. Só o Estado pode fazê-lo. E uma empresa de economia mista, que é regida por normas de direito privado, embora ligada ao Estado, não pode exercer esse tipo de papel na sociedade. O promotor é um dos autores da ação civil pública que contesta a atuação da BH Trans. A ação foi indeferida pelo Tribunal de Justiça. Agora o recurso é julgado pelo Superior Tribunal de Justiça em Brasília. O ministro relator do processo já apresentou parecer favorável. Caso outros 2 ministros também votem a favor, a BH Trans pode até ser proibida de multar os motoristas na capital. Se ao final esse recurso for julgado provido, a BH Trans será considerada parte ilegítima, incompetente para exercer a fiscalização de trânsito. Belo Horizonte tem hoje uma frota de 1 milhão e 200 mil veículos. No ano passado, mais de 120 mil infrações de trânsito foram registradas pelos agentes da BH Trans. 70% por excesso de velocidade e estacionamento irregular, o que rendeu 48 milhões e meio de reais ao caixa da empresa. O presidente da ONG SOS Mobilidade Urbana questiona a aplicação desse dinheiro. A BH Trans pede disciplina no trânsito, mas não apresenta soluções para o trânsito. E isso deixa ela no descrédito. E quem já foi multado pela BH Trans começa a pensar em reaver o dinheiro que gastou. Se é um direito meu, eu tenho que me devolver o que é meu. Se é ilegal, né? Tudo que é ilegal tem que ser recorrigido. Olha só a situação disso, como disse o promotor ali. Está em Brasília, um ministro já votou favorável. Se mais 2 ministros votarem favoráveis, o que que acontece?
todas as pessoas que foram multadas vão ter o direito de pedir de volta o dinheiro arrecadado. E aí, gente? E aí? Como é que vai ficar isso? Já pensou a situação que vai virar isso? Porque eu não sei por que que a Polícia Militar, eu não sei, eu estou perguntando aqui, por que que o Batalhão de Trânsito da Polícia Militar de Belo Horizonte não tomou conta do trânsito? Ou seja, não pegou o trânsito ao invés de abrir mão. Eu não entendo, eu só estou perguntando, por que que ela não acampou isso daí? Falando, não, o trânsito é nosso, nós que vamos resolver. Apesar do Código Nacional de Trânsito, dá aí, mas tem que ser da administração direta. Entendeu? Não pode ser uma empresa de economia mista, que nem estão falando aí, ó, que nem a reportagem está falando. Tem que ser direta, tem que ser um órgão direto da prefeitura. Então o questionamento é esse. Agora, esse aqui é o problema. Pode se mudar, lógico. Pode fazer uma lei lá, pode fazer, enfim, mudando a BH Trans aqui em Belo Horizonte, passar para ser da administração direta. Mas, e se neste caso, se perder lá em cima, lá em Brasília, o que que vai acontecer se as pessoas começarem toda a pedir dinheiro de volta? Olha só a situação disso, gente. Nós vamos aguardar, vamos saber o que que vai acontecer. Olha, há muito tempo atrás, isso aí já foi questionado, né? A gente fala assim que muitas pessoas fecharam os olhos para isso, não sei porquê, que já foi avisado isso, que poderia ter problema, segundo informaram, mas está aí. Tanto é que o promotor público entrou na justiça lá, agora é esperar para ver o que vai acontecer, né? E o negócio lá em cima, ó, corre rapidinho.